Eita! Olá, meus amigos, olá, minhas amigas. Segura! Vem chegando o Modão Sertanejo. Mais uma terça-feira, estamos chegando para o Brasil e também para o mundo. Amarildo Valentim trazendo mais uma live Modão Sertanejo. Estamos chegando. Segura, vem comigo, Brasil! Opa! Olá, meus amigos, um grande abraço para cada um de vocês, vocês que já estão aqui juntinho comigo nesse momento. Nosso muito obrigado. Alô, a nossa produtora do Modão Sertanejo, a minha querida amiga, essa empresária dos artistas, essa divulgadora de primeira estirpe, chegando junto com a gente, né, minha companheira, minha amiga Tati Araújo, já juntinho com a gente, toda a equipe Modão Sertanejo, já juntinho aqui com o Amarildo Valentim. Nosso muito obrigado, um beijo no coração de cada um de vocês aí que já está juntinho com a nossa programação, tá certo? Obrigado a cada um de vocês, que é nossa programação, é isso aí. Hoje, quero lembrar mais uma vez que a nossa programação também está sendo ao vivo também lá no YouTube. Eita! Alô, pessoal do YouTube, um grande abraço, um beijo no coração de vocês. Quero lembrar para vocês que a nossa live também, Modão Sertanejo, nós estamos ao vivo também no portal de notícia Vale Dia a Dia. Esse portal de notícia lá, Vale Dia a Dia, lá do Vale do Paraíba, lá da cidade de Cunha. Meu amigo Anderson Carlo, Adriano Siqueira, todo o pessoal lá junto com a nossa programação. Nosso muito obrigado a cada um de vocês, beleza? Mais uma vez começando a nossa programação, mais o pessoal chegando juntinho com a gente. Alô, Paulo e Paulinha, essa banda maravilhosa, esse é realmente uma canta, encanta pra onde vai Paulo e Paulinha, né? Maria Núbia, nossa, muito obrigado. A Núbia, minha aqui. A Nubinha, nossa sereia. Dalton Rodrigues, cantor, compositor do bom. Josias, o cara do paredão, beleza? A Dalva Bertolaço, a Eva Brisa, nosso muito obrigado a cada um de vocês que já está aqui curtindo comigo. A minha prima Sandrinha. Alô, Sandrinha, como é que tá, minha querida cidade de Guaraci? Esse mês de abril, nós lembrando que nesse mês nós temos festa do peão de boiadeiro lá na minha querida cidade de Guaraci, né, Sandrinha? Segura, estamos chegando por aí, beleza? Tá chegando também a Tupinha. A Tuquinha Mel. Alô, Tuquinha, um grande abraço pra você, viu? Um beijo no seu coração. Ela que é lá do Paraná, divulgadora lá do Fernando Luna. Daqui a pouquinho, música do Fernando Luna pra todos vocês, fã aí. Tá chegando também o meu querido amigo, o Juraci dos Santos. Alô, o pai da Juliana Ferraz, cantora, artista Emerson, Eliane Melo. Eita, olha aqui, Modão Sertanejo, direto de Fortaleza, Ceará, Eliane Melo, essa querida amiga, essa grande parceira, parceria absoluta com a Live Modão Sertanejo, Amarildo Valentim, Eliane Melo, Tati Araújo, produção, nossa equipe trabalhando sempre aqui em prol dos novos artistas, tá certo? Levando o trabalho dos novos artistas aqui para o Brasil e também para o mundo, beleza? Alô, Eliane Melo, a Eliane Melo que arrebata audiências sempre aonde vai, né, essa minha querida amiga? Um beijo no seu coração, obrigado pela sua presença, né? Todo mundo aqui juntinho, Marinês Cabral. Alô, Marinês Cabral, como é que você tá? Tudo bom? Tudo beleza aí? Tá bom, um grande abraço pra você, tá certo? Alô, Sandrinha, a minha prima lá da cidade de Guaraci, juntinho comigo, a dona Geralda. Alô, dona Geralda, um beijo no coração da senhora. O Juninho, alô, Juninho, cabeça de capim, como é que você tá, Juninho? O Juninho é o filho da Sandra, da minha prima lá junto comigo, tá certo? Obrigado, viu, Sandrinha? Todo o pessoal junto, o cantor, compositor Almir Santos junto com a gente, beleza? Vocês não podem perder, vem aí um grande show do meu amigo Almir Santos. Vai ser maravilhoso, né? Tá certo? O primeiro show do Almir Santos, nós estaremos todo mundo juntinho com o Almir. O Almir, que é cantor, compositor e dos bons, né? Beleza? Almir, um abraço, um beijo no seu coração. Estamos chegando com o nosso Modão Sertanejo. Segura, hoje é dia do Modão Sertanejo. Vejo a velha casa onde meus pais me criaram, as paredes
não desmoronaram. O telhado quase preto dos janeiros que passaram. Recordei a minha infância, os bons tempos de criança que na memória ficaram. Eita, modão do bom! Segura! Segura o nosso modão sertanejo! Estamos chegando para o Brasil e para o mundo! Nosso sítio na Baixada. Alô, Marinês Cabral, um grande abraço para você. Almir Santo, cantor, compositor dos bons, ele que é lá do escritório e também da programação do Manhã Sertanejo, com a minha querida Eliane Melo, também com a Tati Araújo, também é artista AM Som Produções, né, Almir? Um grande abraço para você, ver seu coração, esse moço que realmente é uma pessoa realmente maravilhosa. Aparecido Pacheco da Silva, o Nobertinho, boa noite. Ele que é da dupla Lan Ribeiro e Nobertinho. Segura de Americana, outra, a divulgadora, assessora Silvia Camp de Tatuí também está assistindo. Alô, Silvia, um grande abraço para todos vocês que estão aí curtindo a nossa programação, viu? Beijo no coração, segura. Juliana Ferraz, artista M Som Produções. Fiquei imaginando eu e ele juntinho aqui. Deve tá rolando altos beijos, vidros suados, e me deu saudade dele. O sinal abriu, eu acelerei. Alguém desceu do carro e do retrovisor, eu avistei, era ele. Ficando com outra, fiquei no sufoco, sem saber o que fazer pra tentar me convencer da cena que eu vi. Era ele quem estava ali. Fiquei com o coração acelerado, oh, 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 e os olhos lacrimejados, chorando ao ver ele com outra. Fiquei com o coração acelerado. Juliana Ferraz, de Tangará da Serra, filha do seu Juraci. Alô, Cidinha Marques, de São José do Rio Preto, da Grande Ubarana, junto com a gente. Essa compositora, Cidinha Marques, está juntinho com a gente assistindo a nossa programação. Um abraço, um beijo no seu coração. Obrigado aí, Cidinha Marques, juntinho aí assistindo a nós, beleza? Juliana Ferraz, Tangará da Serra, a filha do seu Juraci. Daquela discussão, pegou pesado demais com meu coração. Na minha cabeça era só pra chamar atenção, pois toda vez que você termina, sempre volta pra minha vida. Alô, Paulo Sérgio, alô, Tati Araújo, produção. A nossa produtora do Modão Sertanejo, Tati Araújo, juntinho com a gente. Nosso muito obrigado. Eliane Melo, a nossa mestra, a nossa rainha do Manhã Sertanejo também, está assistindo nós lá de Fortaleza, Ceará. E amanhã tem Manhã Sertaneja com a Eliane Melo, a partir das 9 da manhã até o meio-dia, essa programação maravilhosa com a nossa mestra, a nossa rainha Manhã Sertaneja, Eliane Melo. Segura, Juliana Ferraz. Achei errado, agora tô chorando por um amor de amor. Alô, Marinês Cabral, segura. Alô, meu amigo José Alves. Um abraço da dupla João Pires e José Alves. Segura, Flávio Matos, cantor, compositor. Coração, na minha cabeça era só pra chamar atenção, pois toda vez que você termina, sempre volta pra minha vida. Eu achando que era só mais uma briga. Achei, achei, foi pra cabeça, perdi o meu amor. O
Quero dizer, quero falar para todos vocês da quem é que nós já estamos. Alô, Léo Fernandes, cantor, compositor. Léo Fernandes, que é nosso convidado aqui do Modão Sertanejo, sendo trazido lá pelo escritório Tati Araújo e também pelo programa Manhã Sertaneja da Eliane Mello. O cantor Léo Fernandes. Hoje nós teremos vídeo do Léo Fernandes também. As músicas do Léo Fernandes. Obrigado, viu, Léo Fernandes? Está aí na nossa live, segura aí, tá certo? Espalha a nossa live. Vamos lá, quero aproveitando a cada um de vocês, quero pedindo para cada um de vocês para que possa já ir compartilhando a nossa live Modão Sertanejo pro Brasil e pro mundo, tá certo? Porque alô, os artistas, divulgador, o pessoal aí, vocês compartilhando a nossa live, não é só o Amarildo Valentim que vai junto, vamos todos nós, tá certo? E principalmente os artistas, beleza? Feito, vamos lá, como faz o gafanhoto na onda, um atrás do outro, compartilhando neste momento, beleza? Um grande abraço para cada um de vocês. Alô, Flávio Matos, obrigado, viu? Flávio Matos tá aí na nossa live, um grande abraço, um beijo, ele que participou, né? Participou da nossa live Modão Sertanejo na última semana, convidado lá do nosso Modão Sertanejo, trazido pela Tati Araújo. Tati Araújo, esse escritório da Tati Araújo realmente é maravilhoso para os novos artistas, tá certo? Hoje também nós teremos a presença de Dino e Denner e também do cantor Santana Silva, daqui a pouquinho se apresentando, cada um de vocês, beleza? Beijo no coração de cada um de vocês, curtindo Léo Silva. Léo Silva, o amado da Bahia. Alô, Léo Silva, nosso muito obrigado, viu? A todos os artistas que estão aqui junto com a gente. Quero falar da nossa programação também. Nós temos a presença aí do cantor que está aqui também, o Zezé Silva, né? Pessoal, Silva, a turma do Silva hoje aqui presente e também presente na nossa live. Quero mandar um grande abraço, um beijo no coração. Ele que está fazendo parte hoje também aqui da nossa live, convidado lá do Manhã Sertanejo, aqui para apresentar na nossa programação. Obrigado, viu, Eliane Mello, a nossa mestre, o escritório Tati Araújo Produções. Esse escritório realmente maravilhoso da minha querida, ela que é a produtora do Manhã Sertanejo, produtora do Modão Sertanejo, escritório Tati Araújo. O cantor, compositor Léo Fernandes, né? Chegando com a gente. Solta lá, Mac. Olha o Léo Fernandes aí. Segura, Léo Fernandes. Meu bebê, meu bebê, meu bebê. Meu bebê, meu bebê. Meu bebê, meu bebê, meu bebê. Meu bebê, meu bebê, meu bebê. Meu bebê, faço tudo por você. Esse é Léo Fernandes, artista Manhã Sertaneja, Eliane Mello. Lá do escritório da Tati Araújo. Alô, Bete. Alô, Tuquinha Mel. Como é que você tá? Daqui a pouquinho, Fernando Luna. Alô, Núbia Alencar, a nossa sereia. Fala aí, Núbia. Léo Fernandes, grande cantor e compositor. Tamo junto, a Nubinha. Alô, minha querida Rita Rezelda, ela que faz parte da nossa assessoria do Modão Sertanejo. Como é que você tá, Rita Rezelda, em Natal? Alô, Rio Grande do Norte. Rita Rezelda, um beijo no seu coração. Dominou minha paixão. Segura, Marina Escabra. Meu bebê, meu bebê. Meu bebê. Segura, Almir Santo, cantor, compositor. Meu bebê, meu bebê. Meu bebê, meu bebê, meu bebê. Meu bebê, faço tudo por você. Faço tudo, tudo por você. We'll
Rosa, junto na nossa live, Modão Sertanejo, nesta terça-feira, recebendo o cantor, compositor, ele, Léo Fernandes, na nossa live, Modão Sertanejo. Segura, Léo. Flávio Matos, um grande abraço pra você, obrigado, viu? Beijo no seu coração. Ela chegou me trazendo esperança, me trazendo renovo ao meu coração, sabendo das desavenças que eu passei. Eita, esse é o cantor, compositor Flávio Matos, junto na nossa live Modão Sertanejo. Um abraço, um beijo no coração do Flávio Matos. Esse mineiro, show de bola. Me trazendo esperança, me trazendo lembranças, que o amor é possível. Gente, nosso muito obrigado a cada um de vocês que está aí juntinho comigo, beleza? Alô, minha querida Eliane Melo, alô, Tati Araújo, Juraci dos Santos, Luciane Barbosa, Nubinha, Nubinha Alencar, Santana Silva, todo o pessoal lá do fã-clube do Dalto Rodrigues, obrigado a cada um de vocês que está comigo, cantor Léo Fernandes, junto com a gente, tá certo? Um beijo no coração de cada um de vocês, juntinho aqui com a nossa live de Modão Sertanejo. Está conosco também hoje, também ele, esse grande companheiro, grande cantor, ele também, que é lá do fã-clube do Arrocha. Alô, Mac, olha quem está aí com a nossa live Modão Sertanejo, ele. Arrocha, mamãe, Arrocha. Arrocha. O cantor do Arrocha, o JK, está juntinho com a gente. Obrigado, viu, JK? Um abraço, um beijo no seu coração. JK, ele que é representado lá pelo fã-clube lá da Lindalva Ramos, né? Aô, JK, um abraço, um beijo no seu coração, viu? Junto com a gente mais uma vez, tá certo? Aô, quero falar para vocês que a nossa live Modão Sertanejo está sendo ao vivo também lá no canal do YouTube, tá certo? Pessoal que gosta de assistir na televisão também, nós estamos juntinho com cada um de vocês que curte, assiste e manda para o Brasil e também para o mundo inteiro a nossa live Modão Sertanejo. Segura! Olha o JK chegando aí. Alô, JK, um abraço pra você, viu, meu amigo? Um beijo no seu coração, tá certo? Daqui a pouquinho nós vamos colocar também, nós temos um videoclipe também, que nós lançamos, né? Na última terça-feira, né, JK? Lançamos aí um videoclipe lá do JK, esse menino realmente, tá certo? Show de bola, parabéns. Ele que é um incansável aí, um grande lutador aí, né? Para chegar aí na posição já dos artistas na formação, beleza? Um grande abraço pro JK junto com a gente. Queridos, menina sensível, notável, animada. Alô, Antônio Alves, um abraço, um beijo no seu coração, obrigado, viu? Cantor, compositor Santana Silva já está com a gente. Daqui a pouquinho também nós teremos trabalho do Santana Silva. Teremos videoclipe, teremos os áudios também, tá certo? Beleza? Kleber Cavicchioli Violeiro. Toca aí a homenagem da excelência Natan Cavicchioli e Gabriel, beleza? Ô, Kleber, um grande abraço, violeiro, parabéns, viu? Isso é show de bola, tá certo? Pode mandar, tá certo? Entra em contato aí com a nossa produção pra apresentar os trabalhos aqui, tá certo? Tem aí o nosso telefone, a nossa página, Emerson Produções, tá certo? Tem os nossos divulgadores, tudo aí. Beleza? Cantor Léo Fernandes. Aí, Léo Fernandes, grande abraço pra você. Santana Silva tá aqui, Dorival Neves, todo o pessoal junto comigo. É o Dalton Rodrigues, beleza? Alexandre Toledo. Hoje nós temos um vídeo lá do Ian Ferreira, lá da cidade lá, tá bom? Avisa ele, a família aí, daqui a pouquinho, tá certo? Olha que eles entrarem aí. Daqui a pouquinho, vamos, daqui uns 5 minutinhos aí, nós apresenta aí o videoclipe lá do
o vídeo, né? É um vídeo dele e da família dele cantando lá do Rian Ferreira, ele que é apadrinhado aí pelo esse jornalista, também grande incentivador da nossa live Modão Sertanejo, que é o Alexandre Toledo, esse grande companheiro, tá certo? Futuro vereador lá da cidade de Cunha, se Deus quiser, né, Alexandre? Junto com a gente, o Alexandre que já faz um tempo, um grande tempo que tá junto com a gente, sempre incentivando junto com todos nós. E tá aí, né, incentivando aí o garotinho Rian Ferreira. Segura, JK! JK na nossa live, Modão Sertanejo. E não fizemos uma limonada. Resta agora cortar esse limão, misturar pinga e beber cachaça. Pra curar esse tédio é melhor fazer assim. Fico longe de você e você. Alô, Pachuta Carnaúba, um grande abraço pra vocês, beleza? Pessoal, maravilhoso, Luciane Barbosa. Sem medo de errar, sem medo de mostrar defeito. Eita, isso é JK na nossa live Modão Sertanejo. Segura, moço, muito obrigado, viu? Cantor, compositor, gente boa demais, né? Esse menino, né? O JK, realmente, junto com a gente no nosso Modão Sertanejo. Junto com todo o pessoal aqui curtindo a nossa live. Segura, segura. Essa casa vazia ainda mora um sonho que um dia sonhei. Essas paredes não falam mais aqui nesta sala quantas vezes te amei. Mas o que não me aparta é a saudade do quarto, nosso ninho de amor. E o que marcou o seu cheiro é o resto no banheiro do shampoo que sobrou. Ela está em ruínas, assim como eu estou. Paredes apodrecendo e eu morrendo de amor. O teto tá desabando e eu bebendo e chorando desde que me deixou. Segura, esse é o nosso Modão Sertanejo. Vamos trazendo, ô Mac, vamos trazer, o que nós vamos trazer aí? Trazer o primeiro vídeo? É, beleza, então vamos lá, vamos trazer o Santana Silva. Santana Silva. Alô, Santana Silva, nosso muito obrigado. Santana Silva, que é lá do da Manhã Sertanejo, com a minha querida Eliane Mello, é lá do escritório da minha querida Tati Araújo, junto com a gente na nossa live Modão Sertanejo. Nosso muito obrigado ao Santana Silva, a todo o fã-clube, todo o pessoal aí que curte muito Santana Silva. Vamos trazer aí o trabalho, esse vídeo lindo, maravilhoso aí, né? Na voz de Santana Silva. Alô, Santana Silva, segura, segura, Luciane Barbosa. Quem mais aqui? O nosso pessoal, Eliane Melo, Pachuta Carnaúba. Obrigado, Flávio Mata, Antônio Alves. Alô, sertanejo, grande abraço de Portugal. Antônio Alves, obrigado, viu? Que cidade você está falando de Portugal? Para nós mandar um beijo no coração de cada um de vocês. Obrigado aos nossos irmãos portugueses, tá certo? Que está junto na nossa live, sertanejo. Nosso muito obrigado. Quero mandar um grande abraço para todo o pessoal que está aí no portal de notícias lá no Vale do Paraíba, curtindo a nossa live Modão Sertanejo. Um abraço, beijo no coração, no portal Vale Dia a Dia. Quero mandar um grande abraço pro pessoal que também tá no YouTube assistindo nós, beleza? Alô, Aderso, como é que você tá? Tudo bom com você? É o cantor também, Aderso, junto com a nossa live Modão Sertanejo, né, JK? Aô, JK, obrigado, viu? Abraço, ó. Almir Santo, cantor, Eliane Mello, nossa rainha, nossa mestre, obrigado, viu? Eliane Mello, ela que realmente encanta, faz uma programação aí encantadora, com as sábias, com
palavras maravilhosas, né? Da Eliane Mello. Alô, JK, obrigado, viu? Obrigado, Emissão Produções, a programação que caiu no gosto popular. Graças a Deus, né? Nós estamos aqui juntamente com a Manhã Sertaneja, juntamente com a Eliane Mello, exatamente para isso, viu, JK? Todos os artistas, é a porta que os novos artistas encontram, tá certo? Para mostrar os seus trabalhos, juntamente com a Tati Araújo, juntamente com a Eliane Mello, onde nós tentamos, nós mostramos o trabalho, tá certo? De cada um de vocês, tá certo? Então, nós estamos incansavelmente sempre junto. Alô, Santana Silva, videoclipe do Santana, para vocês conhecer o Santana Silva e na sequência nós estamos tocando. O Mauro Marques manda um abraço pro Mauro da Quentinha, com queijo e pipoca, mais gostosa da cidade de Cunha. Alô, Maurão, beleza? Alô, Mauro, daqui a pouquinho nós vamos trazer o Rian Ferreira, esse garotinho, é? Aí apadrinhado aí pelo meu querido Alexandre Toledo, né, Toledo? Aí o Toledo tá feliz da vida, né, palmeirense, né, Mac? Hã? O palmeirense Alexandre Toledo tá feliz da vida. Eu não entendi o que ele falou. Como é que é? Eu não entendi o que ele falou. Você não entendeu? Ele tá feliz da vida, né? O palmeirão dele já começou, já foi campeão paulista, já começou a ganhar, tá certo? E os outros até agora nada, né? O São Paulo nada, o Corinthians nada, o Santos nada. Ih, Alexandre Toledo. Bom demais, né? Almir, grande abraço, viu? Pachuta Carnaúba, o Léo Fernandes, cantor, né? Tá aqui na nossa live, nosso muito obrigado. É, eu quero mandar um grande abraço também, tá certo? Para todo o pessoal também aqui da nossa live Modão Sertanejo, vocês que estão assistindo, Eliane Mello, Antônio Alves, cantor Léo Fernandes, a Pachuta Carnaúba, quem mais aqui? Uma Avalanche junto com Amarildo Valentim aqui na nossa live Modão Sertanejo, Dorival Neves, meu amigo Dorival Neves junto com a gente já aqui assistindo nós, né, Dorival, um grande abraço, esse grande cantor, compositor, tá certo? Ele que faz parte aqui da nossa live Modão Sertanejo, um grande companheiro, um grande parceiro, que a gente tem um carinho muito grande, né? Graças a Deus em fazer parte do ciclo de amizade desse grande artista, ele que tem os trabalhos aí, projetos maravilhosos, um atrás do outro. Vocês podem entrar aí no canal do YouTube, entra no canal do YouTube lá, é Dorival Neves Oficial no canal do YouTube, que vocês vão realmente curtir, se maravilhar com um grande sucesso, saber de tudo aí, a história do Dorival Neves. E também vocês podem entrar também no Instagram, lá do, em todas as redes sociais, tá certo? Vocês que gostam aí de colocar as músicas aí nos stories, vocês podem pesquisar nos stories, tanto do Instagram, como no Facebook, quanto no TikTok, vocês podem lá no story, vocês vão mandar aquelas músicas, coloca lá, pode colocar Dorival Neves, coloca lá Dorival, o I é com Y, tá certo? Dorival Neves com Y, tá certo? O I do Dorival é com Y, para que vocês possam encontrar, achar mais rápido, tá certo? Então, nos stories de todas as redes sociais, vocês vão colocar. Coloca aquelas fotos, põe as fotos de vocês, coloca lá nos stories lá e coloca a música do Dorival Neves, que já está em todas as redes sociais, beleza? E não esquece lá de curtir lá no YouTube. Lava-se mais azul, além do rio Paraná, conhecia o Paraguaia, as lindas mato-grossenses enfeitavam suas praias. Alô, Santana Silva, o próximo fã-clube de Santana Silva, vem aí o videoclipe do Santana Silva, beleza? Um grande abraço pro Santana Silva junto com a gente. Conhecia a garça branca, enfeite do Pantanal. Esse é Dorival Neves. Artista fenomenal, gente boa demais, né, Dorival? Amigo, essa mão que lhe estendo contou tantos dividendos, altas somas de riqueza. Hoje, porém, é a mão de um fracassado que lhe pede humilhado uma moeda que seja. Não tema, não sou nenhum bandido, sou apenas um mendigo que o destino quis assim. Fui outrora um homem rico e honrado, tive um lar, fui bem casado, não dei valor, veio o fim. É
dessa vida que tanto dá também tira. Meu castelo de mentira era feito de ilusão. Eita, modão dos bons. Alô, Rivana Sobreira, ela que é divulgadora, juntamente com a Selma Souza, a, também é, todo o pessoal, né? Lá do Barrusque, Banda Poderosa. Nosso muito obrigado, viu, Rivânia? Está junto com a gente no nosso modão sertanejo. Minha esposa, a maior riqueza que eu tinha, pra não ficar sozinha. Alô, Gersina Mariano, segura, Gersina Mariano. Nosso muito obrigado. A Gersina Mariano junto com a gente também na nossa programação. Ao fã clube do Dalton Rodrigues e também ao Dalton Rodrigues. É o mototáxi que mais faz corrida no Brasil. Alô, Eduardo Silva, como é que você tá? Um grande abraço pra você, viu? Eu estou sofrendo, eu perdi meu amor. Era 2 horas da manhã quando ela me deixou. Mototáxis, eu fiquei rodado e me leve até, por favor. Vamos dos quatro cantos da cidade, mas ela eu quero encontrar. Mototáxis, não se preocupe, que a tua corrida eu vou pagar. Você pode correr, mototáxis, pode até voar. Nem que eu gaste todo o meu dinheiro, mas sem ela eu não posso ficar. Você pode correr, mototáxis, pode até voar. Nem que eu gaste todo o meu dinheiro, mas sem ela eu não posso ficar. Alô, Antônio Alves, um grande abraço, um beijo no seu coração, viu? Obrigado, você que está aí com a gente, nosso muito obrigado a cada um de vocês, tá certo? Vocês curtindo a nossa programação, a nossa programação, o Modão Sertanejo com Amarildo Valentim, é todas as terça-feira, junto comigo. Quero mandar um abraço para cada um de vocês que está curtindo a nossa programação, viu? Aqui na nossa live Modão Sertanejo, nosso muito obrigado. Alô, Rivânia Sobreiro, junto e misturado, obrigado, os divulgadores, é, tá certo? Nosso muito obrigado, Rivânia Sobreira, ela que é divulgadora, é, do cantor Renato Barrusque, Banda Poderosa, todo o pessoal lá, Rivânia Sobreira, Dilma Gomes, Selma Souza, Ítalo Alencar, os divulgadores oficiais aí do Renato Barrusque. Um grande abraço, um beijo no coração desse pessoal que faz essa programação realmente maravilhosa. Cada um de vocês, juntinho comigo, na nossa live Modão Sertanejo, segura! Passar, simplesmente um arraso. Fiquei sem saber o que fazer, sem saber o que dizer. Alô, Núbia, Núbia, Nubinha, nossa sereia. Alô, Nubinha, como é que você tá? Um abraço, um beijo no coração de vocês, beleza? Gersina Mariano, junto com o Dalton Rodrigues, obrigado, viu? Você acenou pra mim. A saudade vai bater. Alô, Antônio Alves, até amanhã a todos vocês. É, vou levantar cedo para semear batatas. Que coisa boa, gente. Gente, olha que coisa linda, ele que é lá de Portugal, vai levantar cedo para semear batatas, o Antônio Alves, tá certo? Eita. Faz o RBB. Quero mandar um grande abraço pro meu amigo Cordeiro, Clausídio Cordeiro, ele que é o rei das correias personalizadas. Alô a todos os artistas que queiram as correias personalizadas, é só entrar em contato com o Clausídio Cordeiro, ele está na live aí, tá certo? Faz umas correias personalizadas com os nomes dos grandes artistas, Dorival Neves, Divino, Donizete, Dom Bosco, todos os grandes artistas aí da nossa live, Denis Adriano,
Marcos Paulo Fabiano, tem Correias lá do Clausídio Cordeiro. Beleza? Alô, Clausídio, abraço pra você. Alô, Marcos Rossi Julião. Entrou no busão, você acenou pra mim. A saudade vai bater, e quando isso acontecer, vai querer me ver, faz o RBB. Tô esperando você, tô doidinho pra te ver, a gente tem tudo a ver, faz o RBB. Alô, Valdete Teodoro, nosso muito obrigado, viu, a Valdete Teodoro que está aqui na nossa live Modão Sertanejo, obrigado, viu, um beijo no seu coração, tá certo? Alô, Santana Silva, teu videoclipe tá chegando aí, tá certo? É o próximo, tá aqui pra chegar. Tô esperando você, tô doidinho pra te ver, a gente tem tudo a ver, faz o RBB. Faz o R. Alô, Rivânia, divulgadora aí do cantor, compositor Renato Barros, que presente na nossa live Modão Sertanejo. Um abraço, um beijo no coração de cada um de vocês. Beleza, chique demais. Almir Santo, cantor, compositor, junto com a gente. Aí, Almir. Almir realmente é uma pessoa realmente maravilhosa, uma pessoa do bem, uma pessoa que está aí. Realmente, nós conversamos bastante nessa semana, né, Almir? Falando sobre projetos, sobre realmente, Almir, a gente realmente tem todo um carinho muito especial, realmente, né? Quando a gente vê a humildade, a simplicidade, né? Realmente dos artistas, isso realmente nos comove. O Almir é um, é realmente... Por que o Almir está aí? Está em todas as redes sociais, tá certo? Está em todas as programações, em todo lugar que vai, realmente, grande audiência, já está aí, tá certo? Juntamente lá com o escritório da Tati Araújo, já batalhando, já está aí, já o primeiro show já marcado, igual a gente estava falando, a gente estava conversando. Hoje tem um problema, realmente, às vezes, muito grande que eu falo, né, no nosso escritório, né, que a gente conversa com os nossos artistas. Gente, o artista realmente no começo, olha, não pode, tá certo, tem muita gente que fala, ah, mas eu não quero cantar em tal lugar, porque, ah, tem pouca gente. Não, não adianta, o artista quando está começando, nem se for para uma, para duas, para mil, para 5 mil, que possa ser no estado do Maracanã, o artista tem que estar presente e tem que fazer o trabalho como se estivesse fazendo para milhões, é assim que começa. E o Almir é um cara desse, tem a personalidade, por isso que está subindo o dia a dia, né, Almir? Parabéns. Diante de você eu me sinto perdido. Alô, Tony Negrini, um abraço, um beijo no seu coração. Tony Negrini é outra pessoa amável também. Fico sem noção. Santana Silva vem aí para vocês curtir o vídeo, o clipe dele, tá bom? Tão grande. Marinês Cabral, um grande abraço pra você. Darlan Oliveira. O nosso amor foi Deus que escolheu. Alô, Nubinha. Alô, Núbia Alencar, a nossa sereia do Manhã Sertanejo. E também a nossa sereia do Modão Sertanejo também. Oh, claro, com certeza. Foi Deus que escolheu. Alô, Eliane Santana, um grande abraço, um beijo no seu coração. Olha o Almir aí. Falou, Eduardo, obrigado. A gente encontra pessoas maravilhosas como vocês também. Por isso que a gente vai dando realmente o nosso máximo, viu, o Eduardo? Grande abraço, viu? Obrigado. Para o mundo inteiro enxergar. Eliane Santana, agora nós vamos trazer o videoclipe lá do Santana Silva para todos vocês, tá bom? Santana Silva, um grande abraço, um beijo no seu coração. Eduardo Silva, obrigado, viu? Você realmente é uma pessoa generosa, uma pessoa que está aqui junto da nossa live Modão Sertanejo, da nossa live Manhã Sertanejo com a Eliane Melo, né, Tati Araújo? E aí, Tati Araújo, como é que tu tá? Tudo bom com você, menina? Graças a Deus, né? Quero falar mais uma vez da Tati Araújo, a divulgadora, ela que realmente compositora, é uma pessoa que realmente é uma pessoa
capacitada nesse meio. Graças a Deus nós temos essa grande oportunidade de contar com os trabalhos aqui na nossa produção do Manhã do Modão Sertanejo, graças a Eliane Mello, que gentilmente cedeu, né? Falou, opa, também vai lá com o Valentim, porque graças a Deus nessa parceria maravilhosa que nós temos, nós estamos aí, tá certo? Trabalhando, levando o trabalho, realmente não é fácil levar os trabalhos dia a dia, levar os trabalhos dos artistas, levar os trabalhos dos nossos colaboradores, tá certo? Mas graças a Deus nossa programação já está aí, juntamente nessa parceria maravilhosa. Eu quero mandar também aqui um grande abraço, eu quero falar desse meu amigo. Hoje eu conversei com ele, é o radialista, né? É o radialista G. Silva, da Rádio Itajaí FM, né? A melhor companhia na Rádio Itajaí FM de Parauapeba, no Pará, é o G. Silva, tá certo? Daqui a pouquinho ele vai estar aqui com a gente também, tá bom? Beleza? Um grande abraço para todos vocês. Vamos lá com os trabalhos lá do meu querido Santana Silva. Vamos lá, Santana Silva para vocês. Tão lindos, menina, me lembro e penso em você. Do tempo que a gente ficava se olhando sem saber porquê, com os olhos de apaixonados, saudade sinto de você. Hoje você não me ama, agora quem sofre sou eu. Hoje você não me ama, agora quem sofre sou eu. Com tudo que o tempo levou, com pouco que restou de nós, quase você me esqueceu. Só porque você cresceu. Mas o tempo vai passando, você vai se arrepender. Um dia você vai voltar, dizendo eu amo você. Um dia você vai voltar, dizendo eu amo. Quem sofre sou eu. Hoje você não me ama, agora quem sofre sou eu. Com tudo que o tempo levou, com pouco que restou de nós, quase você me esqueceu. Só porque você cresceu. Mas o tempo vai passando, você vai se arrepender. E um dia você vai voltar, dizendo eu amo você. E um dia você vai voltar.
Eita, aí foi a presença do Santana Silva, né? Tati Araújo, lá do escritório Tati Araújo, Manhã Sertaneja, Eliane Melo, Agora Eu Choro, lembrando do meu Maranhão. Aê, olha Eliane. Já tentei sentir seu cheiro. Segura, Eliane Melo. Procurei tocar seu rosto num delírio quase louco. Alô, Anúbia, alô, nossa sereia, alô, Nubinha, como é que você tá? Tudo jóia? Chora não, Eliane Melo, tá falando a Tati Araújo aí, chora não, mundão. Olha que esse modão pra Eliane Melo. Foi tão grande o seu carinho, deve haver algum restinho de você por esta casa. Aê, tá bom demais. Alô, Eduardo Silva. Segura. Alô, Franklin Costa. Um grande abraço pra todo o fã clube. O fã clube do, também do Frank Costa. Também bacana. Pelos poços das camisas. Um grande abraço pra cada um de vocês que está aí curtindo a nossa live de Modão Sertanejo. Nosso muito obrigado a cada um, viu? Vocês realmente são pessoas maravilhosas, né? Tati Araújo, a Tati Araújo juntinho com a gente na nossa live Modão Sertanejo. Tá certo? Obrigado. Alô, Frank Costa, um grande abraço pra você. Olha a música do Frank Costa aí, ó. Fã clube do Frank Costa. Um abraço, um beijo no coração de cada uma de vocês. José de Freitas, de Sinop, passando por aqui. Alô, José de Freitas. Essa vai lá pro José de Freitas, meu amigo. Ele que é, também é locutor do bom, né, José de Freitas? E também, e a garotinha, tá? Tá com a filhinha novinha, né? Parabéns, viu? Para você e para toda a sua família. Só faz me machucar. Agora a saudade é companheira minha. Diz pra mim se o que sentia realmente acabou. Sei que vacilei, pisei na bola com você. Mas não vou aceitar que se acabe esse amor. Me dê uma chance. Alô, Salete Bialeschi, como é que você tá, minha querida amiga? Ah, ela que é empresária e também mãe das meninas violeiras, menina boiadeira, as meninas lá de Apiacá, né? Alô, José de Freitas, obrigado, viu? Um grande abraço, obrigado pela sua presença aqui na nossa live Modão Sertanejo. É, a minha querida... A minha querida Salete Bialeschi, né? Esse final de semana, né? Esteve lá com os meus queridos, eles que fazem parte, que aí teve lá, né? Teve lá em Apiacás, lá na cidade de Apiacás, essa família M-Som, realmente que eu adoro, é, os artistas maravilhosos. Estiveram lá Denis e Adriano, né? Denis e Adriano, juntamente lá com as meninas da Salete Bialeschi, estiveram lá, né? Graças a Deus, tudo jóia, uma festa maravilhosa, né? Lá com Denis e Adriano também, com as meninas de Apiacás, a Jennifer e a Stephanie. Tudo jóia, tudo bom lá, né? Parabéns, viu? Aqui é a dupla Jennifer e Stephanie. E estamos aqui para cantar uma moda para vocês, mas não é qualquer moda não, galera. Isso aí. É Telefone Mudo. Aí, essas meninas da Salete. Eu quero que meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Porque já estou cansado de ser um remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não lhe satisfazem. Aê, José de Freitas, mandando um abraço pra Piacás também, né, José de Freitas, né? Lá pra filha dela, lá pra, é a filha dele que nasceu em Piacás, a Tayla. Ela nasceu, tem uma filha que mora em Apiacás, Thaís. Ah, vamos ver certinho. A filha do José de Freitas, a Tayla, que nasceu, né? Ela tem uma filha, né? Que mora em Apiacás, que é a Thaís Bacarim de Freitas. Ah, José de Freitas, grande abraço, viu? Telefone mudo não pode chamar.
está presente na nossa live. Boa noite, quero mandar um grande abraço lá pro meu querido Anselmo O Caipira. Anselmo lá do O Caipira. Essas as meninas da Salete Bialesca, Jennifer e a Stephanie. Essas meninas realmente maravilhosas, né? Parabéns. Fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Seguro, modão. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes. Telefone mudo não pode chamar. Você vai discar várias vezes. Telefone mudo não pode chamar. É as filhas da Salete, as meninas boiadeiras, as meninas berranteiras. As meninas que cantam e cantam, elas que fazem parte da M-Som Produções, beleza? Juntinho comigo, nosso muito obrigado a cada um de vocês curtindo aqui a nossa live Modão Sertanejo. Quero falar pra vocês daqui a pouquinho também, nós temos um videoclipe lá do pessoal que tá vindo lá do Manhã Sertaneja, da minha querida Eliane Melo, da Tati Araújo, tá certo? Nós teremos a presença, ainda nós temos aí o videoclipe lá do Léo Fernandes, tá certo? Pra apresentar também aqui com a gente. Temos Dino e Denner, a dupla Dino e Denner também que está na nossa live Modão Sertanejo, Beck. O meu querido... O Rudisval, né? Eita! Gini Denner! Convidados, vem lá, Manhã Sertanejo. Eles que fazem parte lá do Mundo Sertanejo, da Eliane Melo. Programa Manhã Sertaneja, das 9 até o meio-dia, de segunda a sexta-feira. Tá certo? Encontro marcado com Eliane Melo, minha querida amiga, nossa grande mestre. Gini Denner, fruto do pecado. Pra pegar fruta antes de mim. Todo mundo quer subir pra comer a fruta antes de mim. Comprei um pé de maçã e plantei no meu quintal. E o tempo foi passando e ele carregou demais. Essa fruta é do pecado, tão querendo me roubar. Todo mundo fica louco vendo a fruta balançar. Todo mundo fica louco vendo a fruta balançar. Vamos pegar, vamos trepar. Já falei pro meu amor que eu não vou mais esperar. Vamos pegar, vamos trepar. Se alguém chegar primeiro vai comer no meu lugar. Segura Lúcia Viana, segura Valtair Assis. Segura Santana Silva, Eduardo Silva, Gersina Mariano, Anubinha, alô, minha querida Tuquinha, Lúcia Viana. Essa fruta é demais, só a polpa satisfaz. Alô, Guilherme Dan, boa noite, coloca a música Casaco Verde com Teodoro e Sampaio. Manda pra minha esposa Neide de Botucatu, um grande abraço. Paulo Brião, obrigado. Pessoal do YouTube, todo mundo compartilhando a nossa live Modão Sertanejo. Segura, Guilherme Dan. Cai, balança, mas não cai. Mas que sorte teve Adão que já comeu a sua em paz. Balança, mas não cai. Balança, mas não cai. Todo mundo tá torcendo, mas essa fruta não cai. Balança, mas não cai. Balança, mas não cai. Mas que sorte teve Adão que já comeu a sua em paz. Mas que sorte teve Adão que já comeu a sua em paz. Lúcia Viana, segura Lúcia Viana. Alô Guilherme Dan, segura aí. Se tudo que faço você acha errado,
O que você quer não é certo pra mim. É melhor cada um seguir. Guilherme Dan, que é fanzaço de Teodoro e Sampaio, né? E quem não é, né? Teodoro, tá bom demais, né? Grande abraço para cada um de vocês que está aí curtindo a nossa live Modão Sertanejo. Um abraço, um beijo no coração de cada um de vocês, tá certo? Junto hoje aqui curtindo sempre, nosso muito obrigado. Quero lembrar a cada um de vocês, quero falar alô Mac, quero falar também aqui dos nossos, esse pessoal que está sempre junto com a nossa live Modão Sertanejo. Sempre um grande abraço para cada um de vocês que acompanha sempre a nossa live Modão Sertanejo. Beijo no coração de vocês. Eu quero falar lá do meu amigo, o Caipira Frangos e Assado, lá com o meu amigo, o Anselmo, Anselmo Oliveira. Grande abraço para o meu amigo Anselmo Oliveira também, para Daniele Gonçalves, o Caipira Frangos e Assados, tá bom? Você que quer aí, ó, quer aos sábados e domingo, faça a sua encomenda através do telefone 17996-553109, só falar com Anselmo Oliveira ou com Daniele Gonçalves. Experimente essas delícias que vocês vão adorar, tá certo? Eu e o Mac aqui, nós sabemos o quanto que é bom esse negócio aqui, hein? Tá certo? O Mac que eu diga, né, Mac? O Mac fica doido. Eu não entendi o que ele falou. É. O Mac, meu Deus do céu, come um frango, olha, e olha que é grande, hein? Olha que é grande, é maravilhoso, realmente. E não vai só o frango, tá? Misturado, junto, não. Olha, é cada um nas suas partes, tudo certinho, frango cortadinho, bonitinho, vai as batatas, vai separado, maionese, farofa, realmente maravilhoso. Vocês não podem deixar de deliciar essas delícias lá do meu amigo Anselmo Oliveira, Daniele Gonçalves. Rodrigo Batista, um grande abraço, um beijo no seu coração, obrigado, viu, por estar aí acompanhando a nossa live Modão Sertanejo. Beijo no coração, tá certo? Cada um, todo mundo aí, ó, juntinho comigo. Segura a nossa live Modão Sertanejo, sempre apresentando os novos artistas para o Brasil e também para o mundo. O programa Manhã Sertanejo e também o programa aqui da Manhã Sertanejo com a Eliane Melo e também a nossa programação do Modão Sertanejo, a gente realmente voltado para os novos artistas, tá bom? Aqui nós apresentamos os trabalhos dos novos artistas para que eles possam chegar, tá certo? Cada vez mais longe. Fernando Luna! Alô, Tuquinha Mel! Paraná! Você pensa em me deixar, você pode ir. Alô, Dedé Cavalcante, vamos na onda do gafanhoto, um atrás do outro. Vamos compartilhar a nossa live Modão Sertanejo. Né, Tati Araújo? Tati Araújo tá nos avisando aqui. Vamos lá, na onda do gafanhoto, um atrás do outro, compartilhar. Dá o seu joinha, faz o coraçãozinho, aperta aí nesse negócio aí, ó. Agora cada um vai poder seguir seu caminho, com liberdade pra escolher o que for melhor pra si. E na bagagem só gratidão, momentos felizes, pra não magoar as cicatrizes. Eu te desejo tudo de bom. Fernando Luna, alô Jorge Fernandes. Que sejas feliz, tudo de bom. Claudinei Escovedo Garcia, obrigado, viu? Grande abraço. Abraço pra todos aí que está curtindo nossa live Modão Sertanejo. Que sejas feliz, tudo de bom. Alô Marinês Cabral. Alô Marcos Rossi Leão. Darquinha Rodrigues. Esse é Fernando Luna. Mais uma do Fernando Luna aí, Mac. Essa é boa, hein? Essas músicas boas, realmente. Fernando Luna, que é um grande compositor, cantor, maestro. Ingrid Giovanni, obrigado. Sempre fui batalhador,
na peleja dessa vida. Eu nunca fugi da briga, nunca fui um perdedor. Nada foi fácil pra mim, como não é pra ninguém. Mas eu luto até o fim, nunca penso em desistir. E às vezes vou mais além, sigo em frente nessa estrada. Alô, Lindalva Ramos, curtindo a nossa programação. Obrigado, Marinês Cabral. Alô, Guilherme Dan, manda um abraço para os meus pais, Lauro e Neuci Brião, de Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. Dado o recado, Guilherme Dan. Nem mesmo da solidão. Segura, esta é Fernando Luna. Alô, Santana Silva, Denise Souza. Está protegido, dito e feito, meu irmão. Estamos sendo assistidos nesse momento, está em 137 pessoas nos assistindo simultaneamente neste momento. Um abraço, um beijo no coração, no YouTube também. Alô, um grande abraço para cada um de vocês curtindo a nossa programação. Nada foi fácil pra mim, como não é pra ninguém. Mas eu luto até o fim, nunca penso em desistir. E às vezes vou mais além, sigo em frente nessa estrada que não sei onde. Alô, Pedro Paulo Chaves, um grande abraço, obrigado, viu, pela sua presença, cantor, compositor Pedro Chaves. O que vier, sei que um dia eu chego lá. Não tenho medo de nada, nem mesmo da solidão. Quem tem Deus no coração sabe que está protegido, dito e feito, meu irmão. Não tenho medo de nada, nem mesmo da solidão. Quem tem Deus no coração sabe que está protegido, dito e feito, meu irmão. Alô, Ivane Sobreira, obrigado, tá junto aí da nossa programação, obrigado, um grande abraço, viu? Obrigado, vamos compartilhando a nossa live Modão Sertanejo. Alô, Eduardo Silva, um grande abraço pra você, obrigado, viu? A cada um de vocês. Alô, Tuquinha Mel, show de bola, daqui a pouquinho tem também o videoclipe lá do Fernando Luna pra vocês curtirem, tá certo? Vocês que gostam aí da boa música. Eita, bom demais, segura lá. Enio Correia e Sandrinha, os afilhados do Teodoro. A primavera chegando. Alô, Dedizé, como é que você tá? Um grande abraço, Dedizé de Cícero. Gersina Mariano, obrigado, viu? Está assistindo nossa programação, né? Dedizé de Cícero, obrigado, viu? Jânio Daço, boa noite, Jânio, como que você tá? Grande abraço. Anúbia, Anubinha está aqui na nossa programação, ela que realmente representa o Modão Sertanejo e também o Manhã Sertanejo. Anúbia Alencar, Anubinha, a nossa sereia, essa realmente é uma pessoa maravilhosa, obrigado, viu, Anúbia? Realmente, aonde ela chega, encanta com sua beleza, com sua simpatia. Anúbia Alencar junto com a gente. Alô, Lindalva Ramos, já tocamos. O meu querido JK já esteve presente na nossa programação, tocamos as músicas dele, estamos tocando, né? O JK, obrigado, viu? Grande abraço para cada um de vocês, beleza? O palhaço Gerson, lá de Itaquaquecetuba, o Gerson, o palhaço Cutuca, junto com a gente, né, Cutuca? Bom demais, obrigado, viu? Tá bom? Boa noite, Gerson, boa noite, obrigado, viu? Almir Santo, obrigado, um grande abraço pra você. Almir Santo na nossa live Modão Sertanejo, juntinho, segura! Que eu vou levar toda essa dor comigo. Metade dela eu deixo contigo. Eu não errei sozinha ao te querer. Aí,
essa dupla realmente faz a diferença. Rogério e Regiane é os artistas dos artistas, né? Rogério e Regiane, esses meninos que vêm realmente se destacando na música sertaneja e logo já estão, né? Já estão tocando, mas esses meninos ainda vão vir muito forte, né? Esses irmãos que realmente é uma moça, é um moço, eles cantam demais, tá bom? Logo, logo vocês vão ouvir em todo o Brasil, porque ele é os artistas dos artistas, tá certo? Eles cantam para todos os grandes artistas hoje, nas festas, nas casas, tudo da Zé de Camargo, Luciano, Bruno e Marrone, onde que os grandes artistas, Guilherme Santiago, Gustavo Lima, né? Tá lá, Rogério e Regiane. Logo vocês vão ouvir realmente, que realmente canta demais. Bem longe da felicidade. Alô, Palhaço Cutuca, alô, Gerson, alô, Dez, Zé de Cícero, um abraço pra você. Vou rachar o aluguel com a minha saudade. Segura lá. Tá bom demais, né? Tá bom, gente? Aqui é bom, shake demais. Vou trazer aqui um menino aqui. Esse menino, a gente tem um carinho realmente muito grande por ele. Ele é aqui da minha cidade, da minha querida cidade. É outro também que realmente a gente costuma falar. Santos de casa realmente não faz milagre, né? O Leandro Sasso, realmente hoje já está aí em todo o Brasil. Leandro Sasso, ele que tem aí grandes composições. Pode curtir lá no YouTube, tá certo? O canal lá do Leandro Sasso, que eu recomendo para vocês. Ele que é da minha querida cidade de Olímpia. A gente tem um carinho, realmente é uma pessoa realmente maravilhosa. É um garoto simples, está começando. Gente boa demais, né, Leandro? Um grande abraço para você, Leandro Sasso. De novo a gente aqui. A Marilda Magia chegou, Juraci dos Santos, o pai da Juliana Ferraz, também. O próximo videoclipe é do Léo Fernandes, Tati Araújo. 140 pessoas nesse momento, simultaneamente, assistindo o Modão Sertanejo. Junto, compartilha a nossa live Modão Sertanejo. Aonde com a Marilda Valentim vai? O nosso Modão Sertanejo vai. Todos os artistas, todos vocês vão junto comigo. Me mostra um amor perfeito. Ailton Marcelino Rademan, obrigado. Alô, Frank Costa. Esse é Leandro Sasso, da minha querida cidade de Olímpia. Olha a gente aqui. Já voltou, nem deu tempo de esfriar o meu café. Marilda Magia, segura Marilda Magia. Jânio Basso, como é. Lindalva Ramos, vamos que vamos, Marilda Valentim. Live tá um show, obrigado. A nossa produtora, minha querida Tati Araújo, ela que tem o escritório dos novos artistas também, Fortaleza, Ceará. Grande divulgadora, grande empresária da música, compositora Tati Araújo de Fortaleza, Ceará. Segura, Adalto Rodrigues, mandando um abraço pra Rivânia Sobreira. Brigando por motivo bobo, mas tão dependente um do outro. Anúbia chegando, compartilhando. Gente, vamos lá com os trabalhos do Léo Fernandes. Agora um videoclipe do Léo Fernandes. Vamos lá, Léo Fernandes chegando para vocês, beleza? Quero falar para vocês, nosso muito obrigado a cada um de vocês que está curtindo a nossa live Modão Sertanejo. Vocês, Eduardo Silva, obrigado. Franklin Costa, obrigado, viu, Franklin Costa? O Franklin Costa, nós tocamos a música do Franklin Costa aqui, né? E o pessoal do fã-clube, o fã-clube do Dalton Rodrigues, do Franklin Costa, realmente show de bola, obrigado, viu, a cada um de vocês que está aqui junto comigo, né? Franklin Costa, um pedacinho aí do Franklin Costa, Meg. Lindalva Ramos, sabe isso, obrigado.
Alô, lindão, um grande abraço pra você. Junto com a gente, vamos na onda do gafanhoto, um atrás do outro, compartilhar. Alô, fã-clube do Léo Fernandes, o próximo videoclipe é o dele. Avisa lá e compartilha aí pra chegar longe. Juntos fizemos, só faz me machucar. Esse é o Frank Encosta. Agora a saudade é companheira minha. Diz pra mim se o que sentia realmente acabou. Sei que vacilei, pisei na bola com você, mas não vou aceitar. Alô, Marilda Magia, é magia pura, minha chara. Me dê uma chance, só uma chance. Alô, Marinês Cabral, a todo o pessoal do fã-clube do Frank Encosta, agora vem outro campeão também. Vamos lá, Mac. Segura, é o modão sertanejo. Uma chance, só uma chance. Outro campeão também, Dalton Rodrigues, para o fã-clube. Alô, Eliane Santana, vamos lá, compartilhando a nossa live Modão Sertanejo. Segura, Dalton Rodrigues. Me leve assim, por favor, moto táxis, eu estou sofrendo. Eu perdi meu amor, era 2 horas da manhã, quando ela me deixou. Moto táxis, eu fiquei rodado. E me leve até, por favor. Vamos nos quatro cantos da Luciane cidade. Luciane Barbosa. Mas ela. Alô, Gersina Mariano. Encontrar. Alô, pessoal. Alô, fã-clube do Dalton Rodrigues. Que a tua Marinês Cabral, segura. Eu vou pagar. Você pode correr, mototáxi. Ismael Barbosa. Pode até voar. Nem que eu gaste todo o meu dinheiro, mas sem ela eu não posso ficar. Aê, Eliane Melo, Dalton Rodrigues, o rei das divulgadoras, né? É isso aí, fã-clube chegando. Nem que eu gaste todo o meu dinheiro, mas sem ela eu não posso ficar. Alô, Santana Silva, um abraço, show de bola, obrigado, viu? Marinês Cabral, Ismael, Eliane Santana, já compartilhou, tá bom? Obrigado, viu, minha querida? É isso aí, obrigado a cada um de vocês que está juntinho comigo na nossa live Modão Sertanejo. E me leve assim, por favor, moto táxis, eu estou sofrendo. Segura, olha o Santana Silva aí, ó, mandar essa pro Santana Silva, mas não acabou não e não é pra ninguém ir embora não, tá bom? Essa é só a música do Santana Silva, viu? Nós não estamos indo embora não, hein? Só tá começando. Né, Santana Silva? O nosso caso não tem mais razão. Ivânia Sobreira, tá bom? Obrigado pelo carinho com a minha família. Deus abençoe também sua família. Ivânia Sobreira falando aqui. Valdir Azevedo, né? O Valdir Azevedo também, compositor. Tem música também com o Dalton Rodrigues, né, Valdir? Valdir Azevedo, que é lá da minha querida cidade de Tupã. Aqui no estado de São Paulo, né, Valdir Azevedo? Obrigado pela sua presença. Tchau pra você. Daqui pra frente não quero te ver. Segura, Santana Silva. Irene Silva junto com a gente também, beleza? O nosso amor não tem mais jeito. Vem aí o videoclipe, do Léo Fernandes. Márcio Luiz, e aí, como é que você tá? Bora tomar uma geladinha. Márcio Luiz, tá chegando, beleza.
Manda a cidade que você tá falando com a gente aí, o Márcio Luiz, que está aqui no YouTube, assistindo nós. Lembrando que vocês aí, ó, que assistem a nossa programação, pode assistir a nossa programação no YouTube, lá a Amarildo Valentim Oficial, você assiste na sua televisão grandona, né? Faça como o Márcio Luiz, o Guilherme Dan, todo o pessoal, todo o pessoal que já passou, que tá passando aí no YouTube, um abraço, um beijo no coração de vocês, tá certo? Segura lá! Santana Silva! Tô indo embora, não dá mais certo. Márcio Luiz de Bom Jesus do Amparo, beleza? Obrigado, viu, Márcio? Um abraço pra você e pra toda a sua família. Não adianta. Alô, Hilton Marcelino Rademan, obrigado. Lindalva Ramos, sempre é bom participar, fazer novas amizades, obrigado. Marilda Magia, que magia! Estamos recebendo uma magia maravilhosa da minha xará, a Marilda Magia. Eliane Santana, segura. Tatilene Araújo, que é a nossa produtora Modão Sertanejo. Ivânia Sobreira mandando um abraço para Lindalva Ramos, tá bom? A Núbia Alencar, Léo Fernandes é o próximo videoclipe. É, o Santana tá falando. Todos nós temos um compromisso amanhã, das 9 até o meio-dia, com a Eliane Melo, essa fera da manhã sertaneja, com certeza, aí também com a Tati Araújo. Falou, meu querido Santana Silva, na nossa live Modão Sertaneja. Márcio Luiz, já peguei tudo. Bom Jesus do Amparo. Pra você, adeus. Eliane Santana, todo esse pessoal maravilhoso. Luciane Barbosa, chegando com o amigo Dominga Souza Rabelo. Um grande abraço para Dominga Souza Rabelo, viu? Um beijo no seu coração. Obrigado, viu? Ela que está na nossa live, passando aqui, tá bom? Ela que é divulgadora do cantor, compositor, radialista e dos bons, grande companheiro, grande parceiro, Lázaro Reis, né? Alô, Dominga Souza Rabelo, um beijo no seu coração. Alô, Lázaro Reis, segura, Lázaro. Ele que tem a sua programação também, né? Um grande abraço, convido a cada um de vocês sempre também a assistir a programação do Lázaro Reis. Ah, Marildo Valentim, mas é nos mesmos dias, não tem problema nenhum. Nós temos gente, são tanta gente, são muito, graças a Deus, tá certo? Tem lugar para todos, todos têm um lugar para se apresentar. E basta fazer bem feito que cada um vai seguir, cada um tem o seu seguidor, cada um cada vez aumenta. Vai alguns, aparece outros, vai... vai alguns, vem outros e assim sempre nós, aquele que faz uma programação decente, voltado para o público, dizendo a verdade, sendo correto em tudo aquilo que faz, realmente a... sempre tem espaço para cada um. Imagine quantos milhões de pessoas não existem no Brasil e no mundo, entendeu? Né? Rejane de Souza, boa noite, Rejane. Como que você tá, Rejane? Tudo jóia com você, Rejane? Tá bom? A Rejane tá assistindo nós lá. Vamos mandar Lázaro Reis aqui. É a Rejane, Rejane de Souza. Manda a cidade que você tá falando com a gente aí. Manda o nome da sua mãe, do seu pai, do esposo, se tiver, né? Do namorado, se tiver, tá bom? É, pode mandar aí que a gente vai falando de vocês, tá bom? Você não entendeu o que eu falei, Mac? Eu não entendi o que ele falou. Você não entendeu? Eu falei, pro... é o pessoal que vai assistir nós, né? Eles vão mandando o nome. Pode mandar o nome da esposa, o nome do esposo, das namoradas, do... tá bom? É o nome do... é de todo mundo. Do papagaio, da galinha, tá bom? É isso aí, tá bom? É o pessoal que tem os bichinhos de estimação, assim como nós. Nós temos a Pérola e a Jade, né? E o Mac, e o Ismael Barbosa, como é que você tá? Tudo bom, Ismael? Grande abraço pra você, viu? Beijo no seu coração, obrigado. Tá aqui na nossa live, Modão Sertanejo.
Quem mais tá aqui com a gente? Ismael Barbosa, Tatilene. Terminou agora o programa do Lázaro Reis. Grande companheiro, né? Faz uma programação maravilhosa, grande personagem, grande, aliás, um grande radialista, cantor, né? Gente boa demais. Obrigado, viu? Ismael Barbosa, voltei com esse Face, só não posso compartilhar porque tô bloqueado. Tá bloqueado, tô. Segura, vamos lá com o Léo Fernandes, Mac. Solta o Léo Fernandes, o videoclipe do Léo Fernandes aí. Márcio Luiz no YouTube, Rejane Souza, cada um de vocês que estão aí juntinho comigo aí, quem mais? O Guilherme Dan, todo o pessoal, o Márcio, a Isilda Souza, nosso muito obrigado, Franceline Almeida, nosso muito obrigado, todo o pessoal do YouTube curtindo a nossa live, Modão Sertanejo, um beijo no coração de cada um de vocês. Vamos lá trazer o Léo Fernandes, Marinês Cabral, é top, abraço para todo mundo, né? Mac, você esqueceu a Kátia? E aí, Mac? E aí, o que você fala? Eu não entendi o que ele falou. Hã? Eu não entendi o que ele falou. Você não entendeu o que a Tati Araújo perguntou? Ela perguntou se você esqueceu a Kátia. A rocha, mamãe. Eita, sofrência. Esqueceu nada, Tati Araújo. Esqueceu nada. Tá cada vez mais doido. Verdade, Amarildo Valentim, meu amigo. Nossa, a vida é como uma árvore. As folhas caem e nascem outras para crescer. Obrigado. Dalton Rodrigues, obrigado, viu? Marinês Cabral, todo esse pessoal maravilhoso junto com a gente, que a gente não cansa. Santana Silva, obrigado, viu? Dominga Souza Rabelo, junto na nossa live. Olha, eu quero, tá chegando aqui o meu amigo Goianinho Costa. Isso eu tenho que mandar. A gente, é uma coisa que a gente tem que ter sempre na nossa vida. Olha aqui, ó, nós estamos falando de apresentação, nós estamos falando, né, Márcio Luiz? Tá lá, ó? Beleza? Bora mexer o esqueleto, ele tá mandando aqui. Vamos lá, nós já vai colocar a música, mas antes apareceu aqui, ó, tá chegando aqui o Goianinho Costa. Isso eu tenho, realmente, a gente não pode deixar de sempre de agradecer e de falar desse moço. Goianinho Costa, assim, eu tenho assim, que ele foi um dos primeiros a inspirar o Amarildo Valentim a fazer as lives do Modão Sertanejo. Porque nós começamos lá atrás, nós não tínhamos. Antes da pandemia não existia, vocês sabem, né? Que antes da pandemia não existia nada de live, tá certo? Gustavo Lima criou a primeira, né? Que fez lá, colocou aquilo lá e dali em diante tudo. Mas nos formatos dos menores não tinha ninguém. Goianinho Costa, ele que é locutor, um dos melhores locutores de rodeio, ele colocou, ele fez a live sertaneja pela primeira vez, onde eu vi ele narrando ao vivo e colocando a programação, fazendo a narração de rodeio. Isso realmente todos os domingos às 2 horas, 14 horas. Realmente foi um sucesso e ainda é um sucesso. Então, e realmente foi um grande companheiro, foi o primeiro parceiro do Amarildo Valentim, que a gente teve assim uma pessoa realmente do bem, uma pessoa que nos ensinou muito nessa arte das lives. Então, devo muito, desde o nosso começo, ao Goianinho Costa, esse grande companheiro, grande parceiro. Obrigado, viu, Goianinho? Um beijo no seu coração. Você é uma pessoa realmente maravilhosa, que a gente tem um carinho muito grande por você, beleza? Toca o modão aí, Mac. Bora mexer o esqueleto, bora mexer o esqueleto, tá falando lá o meu querido Márcio Luiz, que está lá no YouTube. Então vamos lá com o meu querido Léo Fernandes, trazendo o Léo Fernandes. Vamos lá, alô, alô, Rejane Souza, beleza? Obrigado. Ela chega tão meiga, tão cheia de gás, nem percebe que estou olhando da peça. Com seu jeito bonito, sua boca pequena, que linda morena. Ela nem me conhece, nem sabe quem sou. Se um dia me viu, ela nem deu valor. Eu fico sonhando, eu fico querendo o seu amor. Mas em meu coração tudo é diferente. Toma tapa na cara, está sempre contente. Eu fico sonhando, fico querendo o seu amor.
mas em meu coração tudo é diferente. Toma tapa na cara, está sempre contente. Quantos dias, as horas, só para te ver, estou em suas mãos. Chega tão meiga, tão cheia de gás, nem percebe que estou olhando da praça. Com seu jeito bonito, sua boca pequena, que linda morena. Ela nem me conhece, nem sabe quem sou. Se um dia me viu, ela nem deu valor. E eu fico pensando, eu fico querendo o seu amor. Mas em meu coração tudo é diferente. Toma tapa na cara, está sempre contente. Quantos dias, as horas, só para te ver, estou em suas mãos. Mas em meu coração tudo é diferente. Toma tapa na cara, está sempre contente. Quantos dias, as horas, só para te ver, estou em suas mãos. Mas em meu coração tudo é diferente. Toma tapa na cara, está sempre contente. Quantos dias, as horas, só para te ver, estou em suas mãos. Mas em meu coração tudo é diferente. Toma tapa na cara, está sempre contente. Quantos dias, as horas, só para te ver, estou em suas mãos. Mas em meu coração tudo é diferente. Toma tapa na cara, está sempre contente. Quantos dias, as horas, só para te ver, estou em suas mãos. No porta-retrato, modão sertanejo, eu vou morar noutro endereço, bem longe da feira. Alô, Antônio Alencar, alô, Anúbia Alencar, um grande abraço, um beijo no seu coração. José Torres Martins, boa noite, meu amigo, eu sou o compositor Zequinha de Ipu, é isso? Gostaria que alguém gravasse minhas composições, estão no YouTube, beleza? Alô, José, é isso aí, meu amigo, José Torres Martins, compositor, é isso aí, pega o nosso telefone. Na página Emissão Produções, tá certo? Entra em contato com a nossa produção, tá bom? Beleza? José Torres Martins, um grande abraço, obrigado. Marinês Cabral, obrigado. Tá chegando na nossa live também Irene Silva, Eliane Santana, Marinês Cabral, Anúbia Alencar, todos vocês, obrigado, viu? Eliane Santana, moço, muito obrigado, viu? Dino e Denner, alô Dino e Denner, como é que você tá? Como é que tá o Rodisvá? Marca do sucesso, do sucesso, do sucesso. Segura, Dini Danner. Mas que cheiro de pecado, é maçante estar no galho. Fruto do pecado, trabalho de Dino e Danner no modão sertanejo. Segura, artista do mundo sertanejo, Eliane Melo, Tati Araújo, no escritório Tati Araújo, direto pro modão sertanejo. Alô, Márcio, que está lá no YouTube, é isso aí, tomou uma geladinha aí, Márcio. Márcia, Rejane Souza, Dan. Todo mundo fica louco vendo a fruta balançar. Todo mundo fica louco vendo a fruta balançar. Vamos pegar, vamos trepar. Já falei pro meu amor que eu não vou mais esperar. Vamos. Segura, pegar, Dominga, vamos Souza Rabelo. Se alguém chegar primeiro, vai comer no meu lugar. Segura. Esse é o fruto do pecado.
expressar. Todo mundo tá maluco pra essa fruta demorar. Balança, mas não cai, balança, mas não cai. Todo mundo tá torcendo, mas essa fruta não cai. Balança, mas não cai, balança, mas não cai. Mas que sorte teve Adão que já comeu a sua em paz. Alô, Ded Cícero, obrigado. Eliane Santana, Dominga Souza Rabelo, Ismael Santana, Rodisba, o empresário da dupla Dinidã. Balança, mas não cai. Eliane Santana, Almir Santo, cantor e compositor dos Bão na Nossa Lá. Aí foi Dino e Dene na nossa live Modão Sertanejo. Nosso muito obrigado a cada um de vocês. Essa música é homenagem aos nossos amigos MC e Arlindo, grandes empresários de São Gonçalo de Minas. Um abraço, Avan. Um abraço do Leone e outro do seu mundo. Somente amar era meu desejo. Segura, nosso muito obrigado a cada um de vocês. Acaba não, mundão, Márcio Luiz. Ela só pensava em me deixar e eu não percebi. Comprei pra ela um carro de luxo. Segura, Ismael Barbosa, Marinês Cabral, olha o Modão Sertanejo, a Emisson Produções, sempre aqui ao nosso escritório dos nossos artistas. Quero falar desta dupla maravilhosa, desse pessoal que está, eles que estão em turnê lá pelo Mato Grosso, né? Nosso muito obrigado, passaram por aqui os meninos, esses meninos que é gente boa demais, né? Boa demais, que é o Denis e Adriano. Alô, Denis, alô, Adriano, um abraço, um beijo no coração de vocês. Eles que estão em turnê pelo Mato Grosso. Olha, fizeram, numa semana, eles fizeram 8 eventos. Maravilha, viu? Maravilha. Numa semana, na primeira semana que eles já foram chegando já no Estadão do Mato Grosso. Agora, eles passaram esse final de semana por Apiacás, junto com a Salete, com o seu Valdir, com as meninas. Estão seguindo. Logo, logo, estão de volta, viu? Eles que são de Carlinda, no Mato Grosso, moram em Piracicaba. Mas sempre, todo ano, eles vão nessa turnê maravilhosa lá pelo Mato Grosso. Vou sempre adorar com minhas mãos para os céus, vou sempre adorar o Senhor que é maravilhoso, vou sempre adorar. Gratidão pela família que eu tenho, Denis e Adriano. Agradeço, Senhor, pelas bênçãos que eu recebo. Obrigado, meu Deus, pela paz da minha casa. O Senhor que é maravilhoso, vou sempre adorar. Denis, como é maravilhoso agradecer a Deus pelo nosso dom. Verdade, Adriano, agradecer a Deus em forma de canção. Tudo se resume em gratidão. Com Deus no comando, eu quero, eu posso, consigo. Vamos trazer agora o videoclipe do Theo de Belmonte. Alô, fã clube do Theo de Belmonte, um grande abraço, nosso muito obrigado a cada um de vocês, vocês que gostam lá do Theo de Belmonte, né? Um grande abraço. Antes aqui teve alguém aqui que pediu essa música aqui que o pessoal gosta. Pessoal lá do YouTube, quero mandar essa lá pro pessoal do YouTube que tá curtindo nós, beleza? Esse menino realmente, ele é muito bom. Ele é lá do Manhã Sertaneja, a descoberta da Eliane Melo, né? Tati Araújo, tem esse pessoal que tem lá, Zezé Silva, né? Essa música é show, vai pro pessoal aí do YouTube. Sacode aí, Márcio. Andava bonita e bem maquiada, com os cabelos feitos e as unhas pintadas, parecia a principal da cena de novela. Olha ela aí, agora desprezada, parece uma... Segura.
figura do Mindas Rabela, irmã Lindalva Ramos. Alô, gente boa demais. Daqui a pouquinho nós temos o videoclipe do JK, viu, Lindalva? Não passar na porta mais de duas vezes, tá pagando as maldades que você me fez. Teremos mais Gene Denner, com certeza. Coração turista, não quis mais. Antônio Alencar, segura lá. Agora vive a vida tão apaixonada, com saudade do vaqueiro que um dia deixou. Coração turista, tá muito arrependido de ter ido. Alô, Irene Silva, segura, Márcio Turista. Arrocha, mamãe. Eita, sofrência. Agora vive a vida tão apaixonada, com saudade do vaqueiro que um dia deixou. Coração turista. Ismael Barbosa, no balanço vem eles. Os amigos do Mac, que não pode faltar. O Mac, o Mac vai mandando essa lá pra Kátia, né? Mac, vamos mandar os amigos, amigos do Mel. Perdido e sem direção. Olha lá, essa é a música do Mel, tá mandando pra Kátia. Por alguém que não tem coração. Montanhas e vales me cercam nesse lugar. Alô, Denise Souza, um abraço, um beijo no seu coração. Obrigado, viu, assistindo nós. Eliane Santana, Marinês Cabral, obrigado. Rodisval, daqui a pouquinho, mais música desses meninos aí, tá bom? Almir Santo, abraço. Olha a música do Mac, olha os amigos do Mac. Sandro e Ronaldo. Que eu te amei, não tem jeito. Tempestade, nem o furacão destrói mais que a dor de uma paixão. Sinto que meu mundo está perto do fim. Tem um terremoto aqui dentro de mim. Nem a tempestade, nem o furacão. Aê, Mac, véi, que saudade da Kátia, Mac. Eita, sofrência. Tem um terremoto aqui dentro. Cabral, segura Ismael Barbosa, Almir Santo, nossa produtora Modão Sertanejo, essa incrível Tati Araújo, Eliane Santana, Denise Souza, Rodisval, Dominga Souza Rabelo. Destrói mais que a dor de uma paixão. Nós estamos recebendo aqui um grande companheiro também, ele que faz parte lá da desde lá, né, das lives das antigas, né, o meu querido, o ele que é realmente é um grande parceiro nosso. Eita, passou rapidinho aqui, é o Luiz Carlos. Luiz Carlos, que ele é de São Carlos, né? Aqui da cidade de São Carlos. Obrigado, viu? Ô, meu querido. Eita, bom demais, né? Obrigado. Vamos mandar um modão pra ele, ó. Alô, Luiz Carlos. Olha o pessoal chegando aqui, rapaz, olha aqui. Eita, gente, fazia tempo não chegava por aqui, hein? Alô, Ronaldo Assis, cantor, compositor, lá das antigas, hein? Eita, veio das antigas, sim, do início da live, modão, Ronaldo Assis. Um novo sentimento conheci, eu tive tanto medo, mas te amei. Você me deu coragem, eu cresci. Meu amigo Oswaldo Celso Fernandes, o professor Celso, outro que eu tenho um carinho muito grande, gratidão imensa por esse grande companheiro também. Aprendi bastante nas rádios, na locução, juntamente com Oswaldo Fernandes, viu? Ele tá falando lá em Ribeirão Preto, ligado na live. Abraço, meu amigo, obrigado. Abraço pra você, meu amigo Celso. Beijo no seu coração. Um vozeirão imenso, tá certo? Faz uma falta danada numa rádio, esse Celzinho. É mandar essa pro Celzinho lá. Vendo estrelas no prazer do nosso amor. Junto comigo você também foi.
Tony Alencar. Entre os astros de mãos dadas com você. Beleza, um abraço pra todos vocês. Beleza, vamos lá com o videoclipe do Theo de Belmonte pra todos vocês curtirem. Theo de Belmonte, esse grande cantor, compositor, ele que é artista, mundo sertanejo, é lá do escritório Tati Araújo, tá certo? Junto com a gente, quero lembrar para todos vocês que a nossa programação, todas as terças-feiras, a partir das 20 horas, todas as terças-feiras você tem encontro marcado com a Marildo Valentim. Quero lembrar vocês que de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã até o meio-dia, vocês têm encontro marcado com a Eliane Melo, a nossa rainha da manhã sertaneja, com ela mesma, a nossa mestre, beleza? Vamos lá, Theo de Belmonte, Antônio Alencar, vamos lá, para todos os fãs. Dorival Neves, um grande abraço, obrigado, viu? Beijo no seu coração, cantor, compositor do bom, gente boa demais, uma pessoa encantadora, dona Cleonice Sene, as filhas do Dorival, realmente são uma família encantadora, maravilhosa. Eu realmente tive esse grande presente. Eu que já era fã, né? Já era fã da dupla, lá das antigas, depois continuei ainda mais fã ainda, hoje, nessa formação solo, Dorival Neves, impecável, projetos maravilhosos. Segue Dorival Neves no Instagram, no Facebook, no TikTok, acompanhe ele. Se você ainda não curtiu no YouTube, curte lá Dorival Neves Oficial no YouTube, que vocês vão se amarrar, vocês vão adorar, recomendo para vocês. Beleza? Vamos lá com o Theo de Belmonte. Antônio Alencar, fala aí. Eu sou divulgadora oficial, Antônio Alencar. Sou divulgador oficial do cantor Dalto Rodrigues. Olha que beleza. Domingas Souza Rabelo, Miguel Oliver. Tá bom? Bom, é isso, pessoal, maravilhoso, né, Domingas? Domingas realmente é uma pessoa, realmente, maravilhosa. Quando ela chega, chega quebrando, né, minha querida Domingas Souza Rabelo, obrigado, viu? Obrigado, chegando firme na nossa live, ela que também é divulgadora lá do nosso querido, né, Lázaro Reis, né, gente boa demais. Mamãe. Tá bom? Ismael Barbosa, cada um de vocês, Kika Domingas, o do Miguel Oliver, obrigado, Gersina Mariano, todo o fã-clube, viu? Todo o fã-clube aí do Dorival Neves também, junto com a gente, beleza? Abraço, um beijo no coração. Theo de Belmonte. Eu não posso me entregar a vida inteira.
te peço que não volte arrependida. Sei que vou reconstruir a minha vida e não quero mais ter tempo pra te amar. Eita, esse é um modão sertanejo, toda terça-feira, viu, Márcio Luiz? É, todas terça-feira, das 20 horas até as 22 horas, nós estamos aqui no Facebook e também no YouTube. O Facebook é na página M Som Produções, tá bom? No Facebook e também é no YouTube, no canal Amarildo Valentim Oficial. Tá certo? Vocês podem se inscrever aí no nosso canal. Logo, logo, em breve, nós teremos um podcast que ainda estamos preparando, arrumando tudo na, também o nosso canal aí no YouTube. Graças a Deus, vocês podem se inscrever no nosso canal. Isso nos ajuda bastante, tá certo? Na nossa live Modão Sertanejo. Tem algum? Nós temos aí um vídeo com, falando lá da trajetória da carreira do filho do Zé Rico. O filho do Zé Rico, que é o Sammy Rico. Para quem não conhece, o Zé Rico tem, ele tem alguns filhos, né? Tá certo? É, hoje já está colocando aí, quando se antes, né, se pensava, né, que o Zé Rico tinha apenas, né, os dois filhos, dois gêmeos, né, que ele tem com a última, a, que, é, que é a esposa, né, dele. É, é uma história toda. Se vocês quiserem ouvir certinho, nós vamos trazer aqui, na próxima semana, nós vamos trazer lá o Moisés Rico, que também é o filho, sem ser a mais velha, a Cristina. Então, o Zé Rico teve alguns filhos aí, tá certo? Nessa jornada com três esposas diferentes, tá bom? Teve a Cristina, que foi a primeira filha do Zé Rico, hoje, né? Depois teve o Moisés Rico, que hoje está aí com seus 32, 35 anos, mais ou menos. E os gêmeos, né? Que é da esposa que permaneceu com ele até o final, né? Que eles moram em Americana, que tem um filhinho que é o Sammy Rico, esse garotinho que está cantando e encantando o Brasil inteiro. Então, antes se sabia apenas que tinha apenas o Sammy Rico, né? Mas, na verdade, tem mais uma filha e mais agora o Moisés Rico, né? Que também canta. Ele ficou, tem uma história, inclusive, no canal do Piunte, onde ele conta toda a história, né? Lá, tá certo? Recomendo vocês assistir lá essa entrevista maravilhosa. Nós vamos trazer na próxima semana também para falar um pouco. Então, no nosso canal tem, falando sobre a trajetória do Sammy Rico, né? O garotinho cantando. Nós temos vídeo, clipe, nós temos vídeo lá, inclusive com mais de 550 mil visualizações, graças a Deus. Nosso canal está bem, graças a Deus, no YouTube, beleza? Na plataforma do YouTube. E também nós queremos agradecer sempre a minha querida Eliane Melo. Eliane Melo é a minha querida amiga, parceira, sempre com a gente, com a sua programação firme, Manhã Sertaneja, que eu costumo falar. Realmente, a gente, nessa vida, a gente erra, a gente acerta e a gente erra
a gente acerta. Mas se é uma das coisas que a gente realmente, a Marildo Valentim, toda a nossa promoção, realmente acertamos muito numa parceria que nós fizemos com Manhã Sertanejo, com Eliane Melo, com Tati Araújo, realmente, porque são pessoas realmente de uma eu costumo falar uma palavra que às vezes o MEC fala, pô, não entendo essa palavra, como é que é? Estirpe? Fala estirpe. Estirpe quer dizer, é de uma classe realmente, de pessoas realmente capacitada, carimbada, pessoas que realmente faz a coisa realmente de uma maneira correta, de uma maneira certa, que a gente gosta. Então, por isso que a gente tem essa parceria, levando, temos aqui o escritório da Tati Araújo, escritório da Emissão Produções, não temos aquela revancha, rivalidade, de jeito Maria, nós lutamos sempre um em prol ao outro. Por isso que realmente que deu certo, tá bem? Essa parceria de Amarildo Valentim com Eliane Melo, beleza? Dini Denner chegando. Ô Dino, fala dele, que som é esse? Esse é o trem retado, irmão. Te encanta e te balança, faz você cair na farra e levantar a poeira. Eu já dancei o lelele, o tchá-tchá-tchá, o tchu-tchu, o nhanhanhá, e se eu te pego a noite inteira. Eu quero mandar um grande abraço para Juliana, esposa do Luiz Carlos, que está assistindo nós, o casal. Luiz Carlos e também Juliana, lá de São Carlos. Alô, Luiz Carlos. Alô, Juliana. Um abraço. Beijo no seu coração. Obrigado, viu? Alô, Ronaldo Assis. Um grande abraço para você, meu querido. O ritmo é louco, não tem como parar. Mais apertado do que sinto na fivela. Se arrastando eu e ela, e amanhã vai ter de novo. Bate coxa gostoso, o ritmo é louco, não tem como parar. Mais apertado do que sinto na fivela, se arrastando eu e ela, e amanhã vai ter de novo. Rodisval, artista do escritório Tati Araújo, 8592-95-854. Tati Araújo. Eu já dancei o lelele, o tchá-tchá-tchá, o tchu-tchu, o nhanhanhá, e se eu te pego a noite inteira. E no embalo da dança da moleque. Escritório de divulgações Tati Araújo, 85992-9580-54. É só falar com a Tati Araújo. Trem retado, bate coxa gostoso, o ritmo é louco, não tem como parar. Alô, Gersina Mariano. Alô, fã-clube do Dalto Rodrigues. Dominga Souza Rabelo. Ontem retado, bate coxa gostoso, o ritmo é louco, não tem como parar. Mais apertado do que sinto na fivela, se arrastando eu e ela, e amanhã vai ter de novo. O Márcio Luiz tá mandando um grande abraço pra Vitória e também pro Samuel. Alô, Vitória! Alô, Samuel! Grande abraço, um beijo no coração de vocês. Mais apertado do que sinto na fivela, se arrastando eu e ela, e amanhã vai ter de novo. Alô, Renatinha Andrade chegando na nossa live. O ritmo é louco, não tem como parar. Mais apertado do que sinto na fivela, se arrastando. E amanhã vai ter de novo. Segura aí, foi Dino e Denner. Bom demais, hein? Os Arapongas do Brasil, nosso muito obrigado. Alô, Rodisval, Léo Fernandes, um grande abraço. Léo Fernandes também, que está aqui na nossa live, Modão Sertanejo, nosso muito obrigado. Né, Léo? Léo Fernandes, cantor, compositor, Santana Silva, obrigado. Gersina Mariano, olha o Léo Fernandes aí.
noite eu sonhei contigo. Não me acorde, por favor. Sempre fui o seu amigo. Na alegria ou na dor, meu bebê, meu bebê, meu bebê. Meu bebê, meu bebê, meu bebê. Segura, Luiz Carlos, segura, Juliana de São meu Carlos. Um abraço pra esse casal bebê, top. Meu bebê, meu bebê, meu bebê, meu bebê. Tudo. Alô, Luiz Carlos. Alô, Juliana. A paixão da cidade. O seu sentimento em forma de música. As músicas inesquecíveis. Na rádio do seu coração. Sempre romântica. O amor está no ar. Love, love, love. Meu bebê. Sigo. Nos meus sonhos você está. Até no meu coração. Grande abraço para cada um de vocês que está aí curtindo a nossa live Modão Sertanejo, viu? Beleza? Vocês que estão no YouTube, vocês que também estão lá em toda a programação lá do Portal de Notícia. Portal de Notícia, esse portal maravilhoso, né? Lá da cidade de Cunha, nosso muito obrigado. Mas me falta você, me falta você. Alô, Renatinha Andrade, um grande abraço, um beijo no seu coração, viu? Só quero você. Quando a gente se esbarra no dia a dia, como é bom te ver. Ai, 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 ainda caso com você. Segura, Mac. Esses olhos azuis que encantam demais. Beleza, viu, Márcio? Márcio Luiz, obrigado, viu? Obrigado, é isso aí. Toda terça-feira nós estamos aqui, né? A nossa programação, nós vamos mandando, apresentando os novos artistas para vocês verem, né? O quanto de artista bom, né? Que tem. Alô, Mir Santo, um grande abraço para você, cantor, compositor. Quero mais uma vez falar do Almir, o Almir chegando. Quero falar para todos, quero agradecer a cada um de vocês neste momento, né? Por todos, né? Vocês que estão comentando, vocês que estão compartilhando, vocês compartilhando. Estamos falando para mais de 140 pessoas nesse momento assistindo nós. Quase 2 mil pessoas já comentaram, mais de 1000 pessoas já compartilharam a nossa live Modão Sertanejo. Então, agradecendo a cada um de vocês, a vocês do YouTube, alô Márcio Luiz, a todos vocês, né, que estão aí no YouTube. Às vezes não dá para falar o nome de todo mundo, tá bom? Beleza? Um abraço, um beijo no coração de cada um de vocês. Eliane Santana, obrigado, viu? Beijo no coração. JK é diferenciado. Daqui a pouquinho nós temos o videoclipe lá do JK para todos vocês, tá certo? Quero falar agora da minha querida Renatinha Andrade. Ei, Renatinha Andrade, então, é a compositora. Renatinha Andrade, boa demais, tá certo? Olha, a Renatinha Andrade, ela que é afilhada do meu querido Ronaldo Adriano, um dos maiores cantores do Brasil. Alô, Renatinha Andrade, tocar aqui uma música da filha do Ronaldo Adriano, a Márcia, a Marcinha França. Essa daqui é a filha do Ronaldo Adriano. Da nossa música sertaneja, Ronaldo Adriano. Ela vai falar o nome de algumas músicas que é do pai dela. Com suas canções que você escreveu. Luz da minha vida, cumpriu sua jornada e no último adeus. Essa é uma homenagem, né, da filha para o Ronaldo Adriano. Eis a sua viagem, nós ficamos aqui. Ronaldo Adriano, podem passar os anos. Vamos sempre te ouvir. O rosto molhado de saudade sua.
Alô, fã clube da Juliana Ferraz, é o nosso próximo videoclipe. A blusa vermelha, em muitos guarda-roupas, sempre vamos achar. Foi a inspiração de tanto amor, a sua partida nos causou grande dó. Essa é a Marcinha França, a filha do Ronaldo Adriano, que fez essa música em homenagem ao pai dela, que é o Ronaldo Adriano, a Renatinha Andrade, que é a filhada do Ronaldo Adriano musicalmente, né? Segura, Renatinha Andrade, compositora da melhor qualidade. Josifã Prado vem interpretar a música de Renata Andrade, Inquietude. Essa inquietude que me mata, me castiga e me maltrata, penso que vou enlouquecer. Ligo o carro e rodo a cidade em alta velocidade, na esperança de te Segura a nossa sereia do modão sertanejo, da manhã sertanejo, Núbia Alencar, aí é diferente demais. Todo dia, toda noite, só penso em você, é inevitável, não consigo mais te esquecer. Se eu mandar mensagem, sei que não vai responder, essa sua ausência me machuca e faz sofrer, porque não larga tudo. Todo dia, toda noite, só penso em você. É inevitável, não consigo mais te esquecer. Se eu mandar mensagem, sei que não vai responder. Essa sua ausência me machuca e faz sofrer. Porque não larga. Alô, Dominga Souza Rabelo. Aí é diferente, aí é diferente. Dominga Souza Rabelo. Alô, Ana Sati, obrigado, viu? Segura, Luiz Carlos. Alô, Juliana. Na esperança de te encontrar. Alô, Marinês Cabral, como é que você tá, menina? Tudo jóia? Lindalva Ramos, temos ainda JK. Todo dia, toda noite, só penso em você. É inevitável, não consigo mais te esquecer. Se eu mandar mensagem, sei que não vai responder. Essa sua ausência me machuca e faz sofrer. Porque não há. Alô, Thiago Oliver, obrigado pela sua presença. A Nubinha, a Nubinha, só pauleira, né, Nubinha? Marinês Cabral, Renatinha Andrade. Essa sua ausência me machuca e faz sofrer. Porque não larga tudo e vem me ver. Inquietude! Música de Renata Andrade, interpretada por Josevan Pado. Beleza? Show de bola! Essas são as músicas da Renatinha Andrade. Você anda tão mudada. Dominga Souza Rabela, aí é diferente, hein? Ela tá falando que já foi os 1000 compartilhamentos, né? Obrigado, viu? Grande abraço a minha querida Dominga Souza Rabelo. É a divulgadora, né? Muito bem, nosso muito obrigado, viu, pela sua presença aqui na nossa live Modão Sertanejo. Porque a Domingas, que é divulgadora, né, oficial do Lázaro Reis, né, Dominga? Faz um trabalho maravilhoso lá com esse grande companheiro, esse grande parceiro, que a gente deseja tudo de melhor, né? Ele faz as lives dele na terça-feira,
mas a gente deseja sempre o melhor também lá pro meu companheiro Lázaro Reis, beleza? Lubinha Silva, Thiago Lopes. Por ele não. Luiz Carlos e a sua esposa Juliana curtindo aí a nossa programação diretamente de São Carlos, estado de São Paulo. Segura. Sebastião Santos, boa noite. Locutor da Rádio Metrópole Cristalina. Obrigado, viu? É, a Domingas tá falando sim, o Lázaro Reis é show. Claro, com certeza, Domingas, viu? Você e ele realmente, vocês são realmente muito bem-vindos sempre nas nossas lives Modão Sertanejo. Sempre quando a gente puder, nós estaremos sempre junto também com o Lázaro Reis, tá bom? Dia não me deixe escapar. Música por ele não, música de Renatinha Andrade, a afilhada do Ronaldo Adriano. Por mim, por ele não. Tire de mim o que me deu um dia. Arrocha, mamãe. Eita, sofrência. Segura. É show. Lindalva Ramos. Bom demais. Muito obrigado a cada um de vocês aí. Santana Silva, obrigado, viu? Um grande abraço pra vocês. Nós vamos trazendo aqui Juliana Ferraz pra vocês. Nesse batidão que é sucesso. Prazer imenso ter ele junto comigo nessa gravação. JK, pense num caminhão carregado de pérolas. É nóis, Maestro Barzinho. Deixa comigo, tamo junto. O show vai começar. Hoje eu quero você aqui. Nesse batidão que eu fiz pro paredão. Vem dançar pra valer. O show vai começar.
no tempo, galera. Olha o batidão. Toma cuidado onde você passa a mão. Pra não brigar com a patroa. O passe tudo a boa, vem pra cá. O passe tudo a boa, vem bailar. Ela desce, ela mexe, ela canta e dança. No batidão ela não se cansa. O passe tudo a boa, vem pra cá. O passe tudo a boa, vem bailar. Ela desce, ela mexe, ela canta e dança. No paredão. Eita, aí foi aí dose dupla, né? Juliana Ferraz e JK, Padeliro, aí do fã clube do Arrocha, do fã clube do JK, né, Lindalva Ramos? Eita, bom demais, né? É bom demais. Arrocha, mamãe! Arrocha, mamãe! Arrocha! Eita, chique demais. Nosso muito obrigado, viu? Obrigado ao pessoal aí assistindo aí a nossa live Modão Sertanejo. Mais uma vez, quero mandar um grande abraço a Dede Zé de Cícero, que é de Várzea Alegre, no Ceará. Nosso muito obrigado, viu? Os Arapongas do Brasil, a Rosângela Maria e o Valdeir também assistindo também a nossa live, eles que realmente são cantores maravilhosos, bom demais, nosso muito obrigado, viu? Vocês que estão aí assistindo a nossa live Modão Sertanejo, um abraço, um beijo no coração de cada amigo, de cada amiga, vocês realmente são maravilhosos, beleza? Obrigado. Olha os Araponga aí, Rosângela Maria e Valdeir. Traço a boca pra minha boca pra matar a sede da minha paixão. O teu beijo no meu beijo e um louco desejo de querer te amar. Sinto as curvas do teu corpo, fico quase louco, vou te procurar. Estou perdido no deserto, sem você por perto pra me ajudar.
veneno é o eita, chique demais, é o nosso modão sertanejo. Bem, gente querida. Bem, gente amiga. Estamos chegando, né? Estamos chegando ao final de mais uma live Modão Sertanejo. Realmente, mais uma vez, né? Ainda não 100% ainda, mas chegamos firme, longe. Quero agradecer a todos os artistas que estiveram presente na nossa live Modão Sertanejo. Nosso muito obrigado aos nossos amigos que tiveram, que assim eu gosto de chamar. Nossos amigos, nossas amigas. É, Léo Fernandes, Dini Denner, Santana Silva, obrigado, abrilhantaram a nossa programação. Beleza? É, Márcio Luiz, manda um abraço pra minha mulher. Tá sofrendo. Alô, a esposa do Márcio Luiz. Fala o nome dela aí, Márcio. É, cadê? Mandou, é, os filhinhos, né? Os filhos, a Vitória e o Samuel, né? Tá bom? O da esposa, manda o nome da esposa que tá sofrendo aí. Beleza? Ah, o Márcio assistindo a gente, mas muito obrigado, viu? Um abraço, um beijo no coração de cada um de vocês, viu? Gente, é, Maria José, Domingas Rabelo, é, nosso muito obrigado, Lindalva Ramos. É, gratidão sempre é a nossa gratidão por todos vocês, a todas as divulgadoras, a todos os divulgadores, a todos os artistas, a todos os radialistas, tá bom? Quero falar mais uma vez da nossa, sempre a nossa gratidão, talvez é uma palavra até pouco, fala assim, né? Porque Deus vai nos unindo, vai nos concedendo a bênção diante do nosso propósito, né? E são sempre a gente tem que ter bastante fé, bastante força, mas sempre agir na melhor maneira possível, né? No mundo de hoje, onde nós ligamos a televisão, nós vemos muitas, não que antigamente não tinha, mas sempre teve, né? Com menos proporção, hoje talvez pela grande massa, né, da mídia que desenvolve, então às vezes a gente, às vezes acaba até assustando sempre um pouco mais, porque realmente as tragédias no mundo sempre existiu, sempre existirá, mas nós temos que ter sempre a certeza daquilo que nós fazemos, daquilo que nós procuramos fazer. Então, não adianta a gente ver e falar do que está acontecendo, sendo que a gente pode e deve sim tentar sempre mudar aquilo que está à nossa volta. Desde você plantando uma árvore, uma árvore, uma fruta, um pé de alguma coisa, você cuidando de um animal ao seu redor, você já está ajudando. Se cada um de nós fizermos um pouquinho, esse pouquinho será imenso. Então, nós devemos sempre não olhar e nem sempre ficar criticando, sempre, porque a trajetória da vida realmente nos ensina e nos traz coisas boas e nos traz coisa ruim. Às vezes, determinados momentos, somente de coisas ruins. Existem tantas pessoas, né? E parece que a gente fala assim, puxa, mas como que acontece tudo com uma pessoa só em determinados momentos? Mas acontece com ela, pode acontecer com qualquer um de nós. Nós devemos estar preparados? Ah, quem que se prepara? Nós nos preparamos nem para coisas muito boas e nem para coisas ruins. Então nós devemos sempre pedir àqueles que têm fé, aqueles que não têm também devemos respeitar. Devemos respeitar todo e quaisquer tipo de religião que tenha fé, que busca a única certeza que todos buscam, algo melhor, tá certo? E algo melhor, o nome com certeza é Deus, né? Então é isso aí, gente, que a gente que eu tenho para falar hoje. Às vezes o pessoal fica esperando, né, que a gente vai
às vezes devido à programação, problema na nossa voz ainda que nós temos, mas nós estamos ainda devido à repercussão, graças a Deus, positiva, né? Das mensagens que nós vem fazendo, nós estamos tirando algumas coisas para a gente colocar, para que vocês possam realmente guardar, porque é do fundo do coração. Não levamos, não lemos nada, isso vai surgindo, né? Do fundo da nossa alma. Obrigado a cada um de vocês mais uma vez. Obrigado, Tati Araújo, escritório Tati Araújo, mais uma vez. Quero falar de vocês, realmente dessa moça incansável. Tati Araújo, divulgações, Tati Araújo, produções e divulgações, Fortaleza, Ceará. Mais uma vez, o número do telefone 85-992-95-8054. 85-992-95-8054. A você artista, a você divulgador, você divulgadora, vocês que queiram, né, participar do escritório Tati Araújo, divulgações, produções, tá aí, essa grande oportunidade. Ela faz parte da nossa produção do Modão Sertanejo, estamos realmente contentíssimos, né, tanto eu como a Eliane Melo, beleza? Quero agradecer mais uma vez a Eliane Melo por essa parceria maravilhosa, adorável. Incansavelmente, a gente sempre a gente não cansa sempre de falar dessa parceria maravilhosa. Obrigado, viu, Eliane? Obrigado por tudo, obrigado a cambada maravilhosa, a cada um de vocês. Nubinha Silva, você é mais que diferente, né, menina? Você é top, você é show, beleza? Obrigado. Mundo Sertanejo, lembrando, eu quero lembrar realmente que amanhã, a partir das 9 horas da manhã, tá certo? Vocês têm encontro marcado, todos. Recomendo a vocês, não esqueça, deu 9 horas, deixa marcadinho lá, tá bom? Tá bom? Deixa marcadinho lá, coloca o celular para despertar para vocês, tá bom? Porque vocês vão receber. Se você ainda não curtiu a página Mundo Sertanejo, curte lá, deixa lá que você vai receber a notificação. Amanhã, a partir das 9 horas da manhã, você tem encontro marcado com a minha querida, estimável, amiga, parceira, gente boa da melhor qualidade, Eliane Melo e Tati Araújo, essa produtora maravilhosa que eu tenho realmente o prazer e a grata satisfação de fazer parte. Sei que também faço parte de vocês, é recíproco. É verdadeiro e graças a Deus. E de cada um de vocês que faz parte dessa equipe da Eliane Melo, maravilhosa. E todo o nosso pessoal da nossa equipe do Modão Sertanejo, Rita Rezeldas, Marina Gomes. A Rita Rezelda está com um problema sério, saúde com o esposo dela. Osmarina Gomes também, né, com problema, está internada. Selminha Souza, nossa companheira também aqui do Modão Sertanejo, faz parte da nossa assessoria Modão Sertanejo, e a minha querida Lindalva Ramos também, lá em Curianópolis, no Pará. Obrigado, viu? Tá bom? Obrigado a cada um de vocês por essa... O Márcio Luiz está falando o nome da minha... O nome da esposa dele é Cislaine. Cislaine. Márcio, que show, hein, Márcio? Do começo até o fim, assistiu nós aí. Quero te agradecer, viu? Toda terça-feira estaremos juntos. Vai compartilhando, vai mandando aí o nosso Modão Sertanejo. Vai avisando a família, os amigos, parentes aí. Tá bom? Que toda terça-feira nós estamos juntos, viu? Márcio Luiz e a Cislaine. Também a Vitória, o Samuel. Essa família maravilhosa. Beijo no coração de vocês. Que assim nós ficamos hoje. Santana Silva, obrigado, viu? Cantor, compositor maravilhoso, obrigado pela sua presença, já agradeci, tocamos, viu? Parabéns. Maria José, um beijo no coração. Aqueles que não deu pra gente falar o nome de vocês, infelizmente nos perdoa, nos desculpa, mas durante a semana a gente vai, ao longo a gente vai falando, a gente vai entrando em contato com cada um de vocês. Só Deus pode nos dar toda a recompensa que nós precisamos, que nós merecemos, que nós temos, beleza? Que temos que acreditar e muito na palavra de Deus, acreditar que Ele pode realmente nos
apaziguar sempre o nosso coração, apaziguar sempre a nossa mente, para que nós possamos fluir cada vez mais. Beijo no coração de cada um de vocês, não canso de falar que vocês são maravilhosos. Amo o que eu faço. Adoro incessantemente o que eu faço. Amo cada um de vocês, porque vocês, amigos, amigas, independentemente de credo, de religião, de cor, de raça, de posições diferentes, vocês são todos maravilhosos. Somos filhos de um único Deus. Então, amai a Deus sobre todas as coisas. Façamos sempre assim. Tchau. Fique com Deus. Existe Deus, num sorriso de criança, no canto dos passarinhos, num olhar, numa esperança. Todo dia existe Deus, na harmonia das cores, na natureza esquecida, na fresca aragem da brisa, na própria essência da vida. Todo dia existe Deus. No regato cristalino, no pequeno servo do mar, nas ondas lavando as praias, na clara luz do luar. Fica registrado aqui um trabalho simples, mas feito do fundo dos nossos corações.